Como nos explicou o Dr. Marcelo, temos as pelagens simples e uniformes, que são aquelas formadas de pelos de uma só cor em todo o corpo, como esse animal que estamos mostrando. As pelagens simples, com crinas e extremidades escuras. As pelagens compostas, que são aquelas pelagens formadas por duas cores no mesmo pelo, ou por duas ou três cores distribuídas em pelos diferentes. E as pelagens conjugadas, que são aquelas formadas pela combinação de placas de duas cores diferentes, sempre com a cor branca presente. Sempre deveremos enquadrar o animal dentro de uma dessas quatro categorias antes de darmos a avaliação final. Vamos começar com as pelagens simples e uniformes. Como já vimos, são aquelas formadas de pelos de uma só cor em todo o corpo. Aqui temos um exemplar da raça manga larga marchador, com uma pelagem simples e uniforme. Veja que só há uma cor no corpo inteiro do cavalo. Este é classificado como branco sujo. Outra variedade de pelagem branca é o branco porcelana. Repare que mesmo o cavalo não estando lavado e limpo, os pelos apresentam brilho quando expostos ao sol. É diferente do anterior. Essas são duas variedades da pelagem branca. Outro exemplo de pelagem simples e uniforme é a pelagem preta. Veja este belo animal meio-sangue campolina manga larga. Você pode estar estranhando, pois este animal apresenta no membro posterior esquerdo alguns pelos brancos, o que vai contra a definição da pelagem simples. Mas isto é uma particularidade da pelagem que estudaremos mais adiante. Este é um animal da raça manga larga marchador, também com a pelagem preta. A pelagem alazã também é exemplo de pelagem simples. O alazão se caracteriza por apresentar as extremidades e crina da mesma cor do corpo ou mais claras, mas nunca pretas ou escuras.